Mm-hmm.
Joga em One Piece. Ah, aquele lá que todo seu Barbie tem que ter. O exército tem que dominar um castelinho pra você ficar ganhando o dobro das coisinhas? Uhum. Ah, é legal. Eu tô fazendo as fases de Impel Down. Você é a rainha de coisa? Sou. Qual é o seu fruto mais fácil? Magma. Magma? Uhum. Magma não tem que dar mais. Thank you.
Engraçadinho você? Uhum. Eu vi. Vai dormir, vai. Uhum, eu vi. Não, já tinha 20, ó. Parece que tem algum baiano lá na minha, matando meus bichinhos.
matei ele já. Que é sem dó e sem piedade, velho. Da minha equipe. Minha equipe. Bastante caba. Não, é tudo de One Piece mesmo. Olha lá. Skypiea. Tudo de Skypiea. Bora pra outro jogo? Como sou mestre das edições. Lula pediu as barbinhas pra trás. Dá uma raiva, né? Dá. Lula fugindo de pergunta, Marlon. Quê? Lula fugindo de pergunta. Ih, não sei o que sobre o ministro da segurança. Aí ele. Eu gostaria de que fosse. Pergunta sobre o Brasil fosse feita quando eu votar o Brasil. Bebou demais. Brincadeirinha do Lola no. Vagabundo? Não. Nossa, que difícil. Matei um, mas eu morri. Ai, tô muito ruim. Não tô conseguindo nem pular, velho. Ah, adivinha de mim? Entra mais eu pra jogar? Não quero que eu morri. De cadê? Você vai ter que morrer. Eu te matei. Nossa, que difícil isso aqui. A mira é muito difícil. Nervosa. Nossa, essa arma é ruim pra caramba, hein? É tipo um fuzil de assalto. Ai. Nossa! Troca de arma pelo menos, né, véio? Arma ruim, caramba. Ah, essa é boa. Não sou boa com arma. Ah não, vem não, velho. Mata eu não. Logo eu que tô com essa arma boa. Vocês agavam. Ah, agora eu mato todo mundo, velho. Mó flechão aqui, ó.
Nossa, os caras ali, velho. Mas o cara que tá me batendo com uma, tá com uma arma muito boa. E eu com. É, eu com flechinha, velho. Olha que raiva. Paciência grande aqui, hein? Prata. Eu matei um só. Ping, quanto maior é ruim, né? Ping, quanto maior é ruim, né? Né? Ping. Nossa, tô com ping feio aqui. Nossa, tô nervosa agora. Ai, veio por trás, que vagabunda. Nossa, não tô enxergando nada. Ah, não, pelo amor de Deus, né, mãe? Olha o tanto de nego ali, velho. Tanto de nego ali, velho. Ah, droga. Se dá oi. Nossa, o cara me churrascou, velho. Agavam. Tentar não morrer, né? Pelo menos. Ia ser uma maravilha. Alguém morreu ali. Opa. De novo. Ah, não. Capaz que eu vim com essa arma ruim, né? Será que eu já morri aqui, hein, velho? Os caras, velho. Matei um. De cabeça ainda. Ai, socorro. O cara sumiu. Ah, velho. As armas dos caras, velho. Raiva. Eu acho que meu time tá ganhando, hein, velho. Apesar das 1.000 mortes que eu dei já. Será que vem? Vai, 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 vai.
Consegui uma arma boa, hein? Ai, matei. Mas morri. Matei, mas morri. Ué, gente, como que não acerta? Ah, fila da mãe, mano. H, vamos ver. Ó, dei duas assistências, pelo menos. Isso não quer dizer nada. Aqui é bom. Matei. Esse jazz aqui. Nossa, cara chato. Matei, mas morri, né? Que raiva. Chat. Ai. Matei. Ah, nossa, velho. Tinha três atrás de mim. Sou louco. Tá, vamos dar uma corridinha. Tá todo mundo com a cabeça grande, por isso que dá pra ver de longe. Nossa, que arma ruim. Tô com uma shotgun. Oi? Acerta, velho. Que raiva. Dei duas assistências. Vitória. Só porque eu tava na equipe, né? Lógico, não. Nossa, cara, conseguiu botar 28. Filha da mãe. Precisão 5%. Matei 11. Ó, foi bom, né, Larda? Ah, todo mundo tava com cabeção. Mano, que bonitinho. Ah, você tá mais fácil, Red? É. Ai, ai. Vamos lá. Tem que achar um lugar bom pra se esconder aqui. Desespero da gata. Nossa, que vagabundo, velho. Matou com a minha arma. Matou. Nossa, eu tô com um ponto de vida. Ai.
Eu matei. Matei não, né? O cara matou pra mim. Matei um. Ah, eu tô de sniper agora? Tava gostando da minha arminha. Ah, velho. Onde que eu tava mesmo? Eu nem lembro mais. Calma aí. Nossa. Não gostei disso não. Nossa, velho, isso aqui foi numa nubada de nível astronômico. Tell me how's it feeling to not bend. It's all high, far away to hold me. Nossa, mas é muito ruim. Essa mira também é muito ruim. Olha o noob passando no meio. Matei. Ai! Nossa! Filho da mãe. Tá, o meu objetivo é não morrer tanto assim, sabe? Tô conseguindo? Não, tô não. Aceitei. Ah, é? Acho que tô indo bem. Ah, mas dá só 9 de dano? O cara mó de boa ali, acertando. É tipo aquele fuzil de assalto lá que o bichinho tava usando. Olha, só 9 de dano. 9 de dano não dá nada, quase. Without me. Oxi. Acho que vai entrar pro exército, mal. Sou muito boa. Ai! Nossa, velho. Na minha frente. Opa, vamos lá. Pra batalha vamos matar e vencer. Com a nossa força, ninguém vai perder. Homem ser, eu não sei o resto da música. Nossa, essa parte do é do filme da Mulan, sabe? Ela vai pra guerra, sabe? Disfarçada de homem. Nossa, muito bom. Porque tem um arco de treinamento da hora, sabe? Não um arco de treinamento, sabe? Tipo, mas. Recarrega, velho. Aí, valeu. Para de correr, velho. Dá uma escondidinha. Escondidinha com você se você quer. Primeiro a gente esconde, depois a gente vê o jeito é. Ó, três tiros de uma vez, hein? Dá assistência ainda. Vamos pra batalha. Ai. Ai, não, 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 não. Vagabundo. Derrota? Nossa, eu morri pra esse calmante. Um monte de vez.
Travou o jogo? Tá, matei 4. Nossa, o ping tá alto aqui, hein, velho. Vamos pra batalha. Nossa, lembra que eu cheguei. Vamos pro Egito, velho. Ó, vem um cara ali, ó. Nossa, sacanagem. Senão não tinha matado esse caba, não. Calma aí. Ó, assistência, valeu. Os caras ficam usando vermelho, mas daí confunde, né, mano? Que raiva! Morri de sniper. Vai morrer. Vou entrar aqui Olha, pra ver velho, você. tá vindo. Vocês vagabundo? Vou pedir ajuda aqui. Ai! Eu caí no fogo, fogo, fogo. Ah, tá. Ai, Prepara isso tive aqui. pra amanhã, velho. Pra um brinde de mapa. Ah, velho, isso aqui é sacanagem. Vieram dois atrás de mim. É mesmo, os brindes são Eu muito tava no bons. cantinho, matando todo mundo que passava. Aí os caras. Opa, tem alguém atirando na gente. Tá ligando com a Má? Tô com a Má. Matei, mas morri. Opa! Morri 2 vezes de sniper e ganhei uma sniper. Isso aqui é bom, hein? Calma lá. Um bom plano pra você ficar campeonato. Matei. Ai. Nossa, que arma bonita. Olha os caras, velho. Parecendo sem dó aqui. Calma aí. Nossa, de onde? Tô no arcane ou competitivo? Como assim? Qual o modo de jogo? Sei não, filho. Matei. Ah. Matei 2 de uma vez. Da hora, né? Isso é habilidade. Poxa, uma boneca. Olha. Nossa, velho. Isso aqui é sacanagem. Nossa, essa arma é ruim pro caramba. 3 vezes morrendo. Deixa em paz, velho. Oxi, ó o cara, velho. Nossa, eu não tirei nenhuma vez. Vou ficar aqui por enquanto. Opa, essa aqui é boa. Automática. Pena que a mira é ruim, né? Recarrega, recarrega. Recarregou. Primeiro é matar 32, né? Tá, acho que é seguro sair um pouquinho. Tá, é Que você seguro. tá vendo? Eu não sei. Acho que tô na vermelha. Beleza.
Nossa. Pelo menos deu assistência, né? Matei, mas morri. Tomando pistola agora, Melinho? Não precisa de mim? Não. Beleza. Acho que eles Tá estão indo todas as passear. armas. Tira o padrão. Vai lá, Marlon. Tá difícil aqui, hein, velho? As armas tudo ruim? Derrota. De novo, esse cara ganhou. Essa música, pelo menos, é boa, né, velho? Não dá pra adiantar o celular, não. Tem três ainda. Cadê? Eu matei. Cadê? Mais. Cinco só? FPS, pelo menos, tá bom. Tá 59, 60. Vamos pra batalha. Chorar. Chorar não. Ah, de novo esse velho. Toda hora eu tô morrendo pra esse cabo, mano. Tem o que fazer não? De novo Katakuri tá na equipe adversária. Ah, esse vagabundo que tá ganhando as partidas. Agora eu entendo. Agora tudo fez sentido. Nossa, fiquei com 7 de vida. Quero minha arma de volta, seu vagabundo. Oxi! Nossa, velho. Esse cara aqui é muito vagabundo. Perdedor que não sabe perder, né? Ah, não, eu peguei uma arma super ruim. Nossa. Tá reclamando? Tem um cara que tem um arco, tá? Aí tá brincando com o arco. Homem C. Nananana. Oxi! Ah, velho, isso aqui é sacanagem. Não sabia que não podia cair ali no void. Era frente, velho. Matei. Ai. Fagabão. Opa, voltei. Cadê os cabos? Quase caí no void. Ué, cadê os caras? Não acredito que tem um cara com a arma do sopa aqui. Nossa, ele veio por trás, filho da mãe. Oxi.
Tá doido, é? Vitória, né? Nossa! Esse cara deve estar de hack. Não é possível. Nossa, mas esse cara aparecia do nada de trás, por trás do pessoal vem. Tá, a precisão tá ruim pra caramba, velho. Matei 5 de novo. Mais uma partidinha. Matei. Ai. Matei. Ai. Se esconde, mãe. Se esconde. Matei dois. Vamos lá. Pode vir gente de todo canto aqui, mano. Nossa, eu tô com uma nova arma, hein? Queria não, mas tô. Ah, não. Veio. Cara, veio tirar a boca da minha cara, velho. Nossa. Matei os dois velhos. Nossa. Matei, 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 matei. Ai, sai daqui. Matei esse cara. Ai. Olha, tinha dois, velho. Nossa, um atrás. Ai, ai. Esse cara que fica atrás, aí, nossa. Não dá de bater, hein? Assistente. Ó, tô indo bem, velho. Matei 5 já. E nem morri essa quantidade. Ai, velho. Difícil aqui, hein? Tá, matei 6. Já é melhor do que a partida anterior. Nossa, difícil com essa arma aqui. Não, é a jogadora que é ruim. Calma aí. Olha lá, ouvi o cara de longe, ó. Matei. Boy. Eita, tô com uma sniper. Ué? Gente? Matei 7, Marla. Nossa. Vitória? Tinha que ser, né, velho? Ah, mas. Ah, foi bom. Nossa, 35, o cara matou. Matei quantos? Ai, eu passei mal pra prata 2.
Não, passei de nível, no caso. Eu matei 7, ó. Foi bom, hein? Apaga aqui. Última partidinha. Ah, novo rank para T2, desbloqueando aqui, equipamento para T2, bora ver. Não sei o que é. Que é isso? Ah, não posso equipar, né? Que triste. Vou equipar aqui. Trajes melee, armas. Tá, como é que eu saio? Tem quests. Valeu. Valeu. Entrar. Vamos pra batalha. Oxi, armaria? Nossa, velho. Oh, de nada ali, mano. Matei. Valeu, mano. Os cabos. Nossa, mãe. Essa foi ruim. Oh, Jesus, não. Socorro. Ai, não, minha vidinha. Minha vidinha. A Mari. Oh, banha. Cala lá. Ai. Abre lá a porta pro menino. Nossa, de onde você levou esses tiros? Esse cara tá é de hack, ó. Cadê a assistência? Ó, velho, ó, cara com pouca vida ali. Vamos pra batalha. Opa. Ó, quando acordei não tinha muito não, hein? Nossa, como é dispersa essa arma? Ai! Ó, velho, isso aqui foi sacanagem. Doze. Será que eu matei, hein, velho? Ai. Matei 5 só? Pensei que era mais. Vamos para outro jogo? Eu não acho que não vou mais jogar não, hein, velho. Tá muito difícil.
Deixa eu procurar um jogo novo pra jogar. Vamos pra batalha. Ah, como é que se joga aqui? Tá, é só fazer hobby? Eu já joguei esse jogo já, mas faz tanto tempo, sabe? Ué, como é que vai aqui? Ah, tá. Tá, vamos ter que começar tudo de novo, é isso? Ah, bom. Entendi. Você tem que passar raiva, então. Esse é o intuito do jogo. Quanto mais tempo a gente passar sem passar raiva, isso demonstra a nossa humilde paciência. Ó, velho, isso aqui foi sacanagem. Vamos lá. Não pula, velho. Vamos lá de novo. Ah, Mike, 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 Mike. Você viu a recepção que o querido presidente teve lá? Em Portugal? Seu fellow da. Os caras xingando ele. Ele não sabendo responder. Ah! Uia, velho, quase caí aqui. Nossa, mãe. Nossa, como é que passa disso aqui? Oxi. Ah, bom. Tá vendo? Ó, isso aqui é inteligência. Os caras mó xingando ele lá, velho. Português? Porque tem muito ucraniano lá em Portugal, sabe? E ele falou um monte de merda sobre a Ucrânia. É, falou que era culpa dos países lá da guerra, não sei o quê. Ah, tomara, né, velho? Passar 4 anos com um cabo desse. Era bom ter posto o Ciro lá. Ciro. Ou o padre lá. Não, o padre não, velho. O Ciro. Ó, o Ciro é o maior ignorante, velho. Você é louco. Caba grosso. Quando esse tempo acabar, surge um novo, é isso? Não era o Rodô. Faz sentido pra mim. Ah,
verdade, eu não peguei nem um pouquinho do sorvete. Deixa pra mim lá, viu? Lá ele, meu patrão. Vamos lá. Se você fosse uma bruxa, Michael, o que você faria da vida? Imagina você sair voando por aí, ver o mundo. O que é isso? Ué, você não falou que não tava funcionando isso daí? Ué, tu? Tá me travado aqui, ó. Oi. O que dá pra jogar com isso aí? Mike roubando o jogo da paciência. Eu sei. Jogar. Qual o nome? Solitaire? Com isso aí? Passei, passei, passei. Tá na frente mesmo. Sacanagem aqui, hein, velho? Nossa, não deixa. Não deixa pular. Fui dilacerada. Ah, vou pro outro jogo. Não gostei disso aqui, não. Bateria tá acabando aí, ó. Pressiona aí pra ver se não tá com mau contato. Como é que mostra que ele tá carregando? Dá luzinha pisca, né? Rosa. Será que tá carregando aqui não? Não, tá vermelho. Tá piscando rosa. Então, rosa. Não tá rosa, tá vermelho. Rosa. Vai Olha voltar lá? o. Olha lá, tá vendo a rosa? Menor do que dois? Então, é porque faz o giro, né? A é a maior carta do jogo. 2 é a menor. Tá acabando lá. Ah, não. Esqueci o que eu tava fazendo, velho. Calma aí. Não, não vou jogar esse jogo, não. Escadas da raiva. Bora ver. Tá roubando, né? Roubando da segunda, tá roubando. Vai. Qual é a menor que K? É A, rapaz. A? Mas não tem A. Quer jogar aqui no computador? No computador tem. Oxi. Ah, agora eu entendi o jogo. O azul que vai permanecer é isso? Então, o que é menor que o quê? Que é menor do que K. Laranja. Joker. Ela não tem nenhuma, não. Ela se invalida. Até pra quê? É Coringa? É. Ele é tipo o cara que não deve estar na sua mão no jogo, sabe?
Então, Q é menor do que K. E menor do que quem mesmo? Q? 10, Só né? menor do que K. Hã? É Ó, menor do que 10, é. né? Ó, 10, J, K. Não, J, K e K. 10, J. Q e K. Depois A, 2. Entendeu? Então, J. Então, peraí, então eu tô errado aqui. J é menor que Q. E o Q é menor que o K. É. Pois é, é sim. Então é assim, ó, olha pra cá. K é maior que. Não, Q é maior que K. Não, coloca o Q no K, no caso. Ai, que legal, eu gostei desse jogo aqui, velho. Menor do que é qual? Mesmo? Ó, 10, J, Q, K. Os caras caindo ali, velho. Não acredito! O vagabundo matou eu, mano. Nossa, matou eu. Ó, velho, vou matar tu, vem, mano. Vem na paulada que eu te como, mano. Nossa, velho, o cara matou eu, mano. Não vou perdoar não, hein? Só porque é ruim? Ah, é menor do que dois, né? É. Mas ela você pode deixar separado. Nossa, que difícil. Perorosa, roça, roça, roça. Ah, roça. Ficar aqui mesmo. Que arrisca petisco, cê é louco. Azul, blue. Bluebird. Ah, velho, sai daqui. Cara violento ali, ó. Sai daqui, velho. Ó, mano, sai. Olha, mano, o cara matando ali, ó, de espada vagabundo, velho. Nossa, mano. Como que eu faço pra matar todos? Como que eu. Hã? Como que eu consigo uma arma? Tem que comprar? Junte só ao grupo. K é menor do que quê? O quê? K é menor do que qual? Lá. O do A. Lá, né? Tem que entrar no coisa do jogo, Kamé. Tira essa musiquinha. Ai, finalmente. Oxe, tem que entrar no jogo de novo, menino. Entra, uai. When I was Ah, young. então, menor que o A é o quê? Foi para dois? Você pode deixar o A separado, eu falei pra você. Pode deixar o A separado. Então posso tirar o A daqui. E colocar o 2 em cima. Dois para cá. Não, o 2 em cima do A. Se ele for da mesma desenho, mesmo desenho.
crianças? Ai, não aguentava mais essa música, hein? Ah, lá vem um cara com espada. Tá ali em cima o larápio. Filho de uma. Filho de uma meretriz. Nossa, os caras vão lá da vida. Ih, lá vem o cara. Agarra um voando, ó. Só esperando ali, ó. Filho da mãe. Larápio. Passei. Olha, Vega. Uma. Oh, mano, esse cara. Eu bani esse cabo daqui. Tem outro servidor, não? Pronto, acho que o cara foi embora. Tem um doido diferente ali. Fazer arroz em. Que horas são? Hora perfeita. E aí, como é que foi o seu trabalho? Massa? Show de bolis. Cheiro de espada. Nossa, foi no limite isso daqui, mano. Não, sai daqui. Será que. Ah, ele caiu! Olha, velho! Nossa, cara da espada caiu. Ainda bem, mano. Pena que ele levou minha amiga junto, mas. Eita! Ah, não. Ih, passei! A gavunda. Espada clássica. Da hora, velho. Esse vagabundo eu não consigo matar. Ah, bom. Mas acho que não vou usar esses poderes pro mal, não. Pode me bloquear.
Nossa, eu gostei desse jogo aqui, hein, velho. Bora jogar paciência, Maica? Acho que tem aqui. Deixa eu ver se eu encontro. Não, não gosto desse, não. Deixa eu ver se eu acho. Aqui, Michael, bora jogar? Calma aí. Pronto. Bora jogar, ó. Não dá pra tirar. Vai dar um X pra ele. Calma aí. Calma, filho. Ó, vamos lá. Tá vendo tudo aqui, ó? Bora ver esse, ó. 5, 5. Não tem nenhuma aqui, ó, que dá pra colocar. Se fosse colocar, dava pra nos, colocar no 6, só que o 6 é vermelho, tá vendo? Tem que colocar no preto. Ah, tem. Muda ali, ó. Calma, calma. Aonde? Você tá falando? Ah, o J boi no K, né? Ou não? É vermelho, tá vendo? Vermelho com vermelho. 8. É menos, né? 4. Aqui, ó. Aí já dava pra colocar aquele 4 lá, ó. Ó, o A geralmente a gente põe aqui, ó, tá vendo? Eu sei. 7, 2. Só? 2 a gente põe aqui, ó, tá vendo? Os dois não dá pra pôr aqui, ó. Dá, mas dá pra pôr aqui. Aqui ele ia ocupar espaço, tá vendo? Ó, o A de novo, a gente pode pôr aqui. Começa de novo aqui. 5, não tem. 3, não tem. 9, não tem. 8, não tem. 4, tá vendo? 4. 3. 2 não tem espaço. Dá pra 2 aí, ó. Aí o 10 dá pra pôr aqui, ó, no J. 9. 9 dá pra pôr nesse 10. 7 não dá pra pôr. Ó, 3. 7. 5. 3. 9. Dá pra pôr um 8 vermelho aqui, ó. Se 2 não tem. 8 aqui no 9, o 7, desbloqueia. Outro K, ó. Dá pra pôr esse Q aqui, ó, tá vendo? Ah, não dá não. Q vermelho. Ó, velho, foi com boa vontade. Ó lá. 4, 7. Vou baixar esse volume do meu celular, hein? Pois. Taca o. Não, tá difícil aqui, hein? Oxi, já foi tudo. O que aconteceu? Põe esse 6 nesse 7. Ah, verdade, velho. Nossa, nem vi. Já foi, né? Tem um 8? Não. É bem preto. Porque eu achei estranho que o jogo não tava acabando. O J é abaixo do Q, né? Uhum. Olha, eu acho a melhor opção. Calma aí, Michael. Esse 5 não dá pra pôr. 3 não dá pra pôr. 10. Não tem. Põe aqui, pega aquele A lá. Não, o que tem lá no baralho. Não tem no baralho. Tem aqui um A ali, eu vi um A. Não. Vai boi de novo. Vê. Pera aí. É que eu não posso pegar daqui de trás. Você está por aí. Oxe, de onde é que tá vendo que eu não tô vendo? Calma aí.
precisa de um 8 vermelho aqui. Esse 10 precisa de um J. Não tem Embaixo do um A. A. Opa! Consegui mandar o 3 pra lá. Tirar o J da linha. Apela. Não dá pra apelar. Aqui, ó. Aperta, vai apertando em cada linha. Senão o jogo sabe. Como ela vai saber? Ai, velho. Vamos lá. Então já foi, já. Não tem como. Não. Tem que ir pro jogo já. Fechou o jogo. Fechou? Fechou? Não tem mais movimento. E tem como fechar? É? Sério? Sim. Ah, então por isso eu nunca consegui Tem resolver. jogo que trava, entendeu? Dependendo do que você fez. Eu tava jogando, tava assistindo o celular, fiquei 12 minutos. Parado. Pois é, ué. E eu pensei na minha cabeça, nunca fiz um fazer um movimento que não tenha aqui na cá. Seria muito bom isso. Aqui tem algum mouse? Tem. Aonde? Aqui, tem não. Tá, cá. Tô quase conseguindo imitar um passarinho direito. Não. Você sabia que esse é o barulho do pica-pau? Direito de O que tá verdade? acontecendo isso aqui, ó? Travou aqui. Tem que desligar? Sei não, filho. A resposta é que eu vivo de milagres dessa vez. Isso é mais um milagre. Eu não sei o que Deus irá fazer, mas eu nossa, velho. Como é que eu consegui travar três jogos? Dois jogos seguidos. Nossa, velho. Vamos iniciar outro jogo então. Que o Senhor está só nesse lugar. O medo perde a vez. Nossa, é o cara. Tá pego, o cabo é bom, hein? Calma aí. Conseguiram.
sei o que fazer ao fazer, mas eu sei vai ser perfeito como tudo que ele faz. Mas ó, desligou. Tá pega. Mano. Tá indo bem aqui. Oi. Desligou. Mas não ligou mais. Eu já saio do computador. Calma, se acalma. Vou ligar a coxinha. Eu quero comer coxinha. E tem. Pô, como é que sumiu aquelas 12 coxinhas? Que 12 coxinhas? 12 que nós contamos ontem. Ó, eu acordei, manhã tinha esquentado 3. Daí eu peguei e esquentei mais 3. Daí eu fui dormir, eu não sei de nada. Não posso afirmar nada. Ó, tá fluindo o jogo aqui, hein? Tá fluindo, fluindo, fluindo. Deixa eu só fazer um bagulho. Tá sem som o PC. Vou colocar uma musiquinha. Fica quieto, rapaz. Vocês deixaram uma coxinha pra mim? Calma, Michael. Uma coxinha. I felt mistakes ago. I was in your side. You got me alone. Withdrawn it. Guess I didn't care. In the best back. When I fell apart. Back air. Without me. When it's long gone. When you're next to me. Nice. The joke's on me. 'Cause I know you were trouble when you walked in. Shame on me now, feel me to a place that you've never been. You put me down, I knew you were trouble when you walked in. Shame on me now, feel me to a place that you've never been. I'm drawing a cold hard ground. Oh, hard. Trouble. Hard. Oh. Trouble. Never see you cry. Jura que tinha um 8 vermelho ali? Aqui, ó. Não tem 10. Não dá. Aqui é que tem que pôr. Nasce. When it's long gone, when it's next to me, Jota. The joke is on me, hey. I know you were trouble when you walked in. Not all. What? Oh, sacaneou o jogo agora, hein, mano? Calma aí. Dá pra pôr em cima. Ainda não achei um A, hein? Não achei um A aqui. Fazendo 6 vermelho ali. Tá apelando a perna em cima. Não posso crer que fechou o jogo não, velho. Aperta em cima das cartas ali, ó. Oh, não. I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, feel me to places I've never been. Nossa, velho, não acredito. Não tô acreditando, sabe? Nossa, velho, tá um jogo tão bom. Tinha que ser o perfil aqui. Brincadeira.
Nossa, velho, que sacanagem. Ah, velho. Vamos lá, novo jogo. I knew you were trouble when you walked in. Sobe tudo. Nossa, tá difícil esse jogo aqui. The cheese tape. Look in your eyes, saying that you like him. We come back every time. We never go out of style. We never go out of style. Why see sharks? Look in your eyes and I got that thing that you like, and I got that shit down. We come back every time. We never go out of style. We never go out of style. Ah, velho, fechei o jogo de novo. Ah, não. Nossa, que dificuldade que tá esse jogo aqui. Virar três cartas?
if you knew how much I liked you. I watch your eyes as she walks by. What if our first our eyes brighter than the blue sky? She's got you mesmerized while I die. Why would you ever kiss me and not even half as pretty? Gave me your sweater, it's just polyester, but you like her better. Wish I would have her. But there she stands when you're holding her hand, eyes at your shoulder. Now I'm getting colder, but how could I hate her? She's such an angel. And I wish I were dead, but she walks by. Eita, Mike, a mãe já tá chegando em casa, né? Ela escreveu errado a publicação dela lá. Mãe. Ela escreveu 2 anos de saúde. Em vez de saudade. Eu mandei mal mandar mensagem pra ela, mas mal não mandou, mano. Mas mãe tá trabalhando, né? É. Just polyester, but you like her better. Wish I would have Valeu. Já vou liberar essa carta aqui. Temos todas as as. Nice, nice, nice. Wish I would have her. Why would you ever kiss me? Not even. Ah, sorry. Acho que o jogo tá tendo pena de mim, velho. Your sweater is just polyester, but you like her better. I wish I were. Pergunta aqui, não quer se calar. Que é o nome da mulher da canção, Marco? Send you to me. Na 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 na, I won't be in history. On the Sunday, make love on the money. Oxi. Switching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom. Queimando o óleo, Mike. Nossa, gente, só que não é isso aqui, hein? O que eu faço? Não. On a Monday, make a lover. On a Monday, cause I'm switching the positions for you. Calma, mudou alguma coisa. Throw hopes on my love. Tá, vou pôr isso aqui. Não dá nada. Ah, mas a gente tem um que é vermelho, não tem? Não, não tem não. Ai, ai. Ah, tem sim, ó. Nossa. Que é Master Place, mano. Qual o nome? Isso aqui é... Qual o nome daquilo? É... Pro... Aqui é Pro, velho. Aqui é prova, não? Pro bosta, só se for. Switching the positions for you. Cooking in the kitchen and I'm in the bedroom.
love. Searching for you, cooking in the kitchen and in the bedroom. 5, 6. 5, 6. E a fechada de jogo aqui, ó. Da ordem. 6. Tá. Isso que não vai. Chato. Ai, caramba, mãe. Mãe. A vez que eu falei toda essa linha. Ô, sacanagem isso aqui, mano. I don't deserve it. Don't forget the flowers ever and ever serrate. Close the rain, bye bye, such a wings. Get to 9 to 5, oh baby, so you are. You baby, I'm a vice. Sing along with me, sing along with me. You gotta know how I treat me like a lady. Even when I bet you crazy, tell me everything's alright. Oa, isso aqui dá. Vai ajudar aqui. Ah, mano, sacanagem aqui, ó. Viu? Mó avançado aqui. Para com isso, doido. Eu pensei que tava comendo bolo de chocolate. Tá, pega. Tô matando um cavalo. O que você acha que tô fazendo mal? Ah, mas tem algum rei ali. Tem um rei, né? Eu vi mal que tem, né? Ah, tá no modo difícil? Tá no modo impossível aqui, porque toda hora fecha o jogo. Só não fechou. Onde é que eu não fechei mal? Doido. Ah, abre o guarda do coração de novo. Eu vi, mano. Eu acabei de tirar ele de lá. Ele vai pra cima. Sabe o que fazer? Vê se o símbolo do coração aparece aqui. Não, mano. Já peguei tudo aqui, ó. Todos os bagulho. Vou fazer uma coisinha ali. Daqui a pouco os guardas têm que terminar. Tipo. Calma aí, ó. Se eu fizer assim, bora ver. Será que seria tu reiniciar o jogo? Não. Só que eu queria um hack, mano. Calma aí. Vou tentar aqui, ó. Tem lugar pra pôr o bichinho. Agora não. Tem que tirar isso daqui, ó. Deixa eu ver, ó. Tira esse aqui, velho. É, mano. Começamos com o banho. Desisto. Quer tentar? Ah, ele foi jogar. Você tá em live, hein? Ai. Vai reiniciar isso aqui, né? Ah. Eu vou voltar. Agora sou eu, galera. Maicão. Ah, você tá em live mesmo, hein, mano? Não é pra você fazer bagulho, não. Vamos lá. Me dá uma dica. Foi até que ela foi embora. Abriu a nova guia. Vamos pra Blazer, gente. Vamos pra Blazer.
Mãe, vem aqui fazendo favor. Onde é o ar aqui?